Parece que você tem um problema aqui. Carro quebrado, encalhado, no meio do nada. Tem muita sorte que nos encontrou. Ei, você tá viva? O que querem de mim? Você sabe. Peca! Te encontro na floresta. Vocês estão caçando? É, pode-se dizer que sim. É o fim da linha! A floresta não é um lugar bom para se perder. Jogo da sobrevivência. Mace! A garota é corajosa.